Excelência, a todos os deputados e deputadas. Presidente, ontem o Senado aprovou a privatização das águas e do saneamento básico. Eu já tinha votado contra na Câmara. Mas o que ficou para nós ontem é uma lição de que, para o governo Bolsonaro, pandemia rima com privataria. Isso é uma rima, mas não é uma solução. Como já bem disse Carlos Drummond de Andrade, da nossa querida Itabira, aqui em Minas Gerais. Carlos Drummond de Andrade, que cantava Itabira, privatizada pela Vale, e decantava dizendo que isto não era realmente solução. Havia uma pedra no meio do caminho. Mundo, vasto mundo. Ah, se eu me chamasse Raimundo. Privataria com pandemia. Um verdadeiro pandemônio, presidente. Na verdade, é isso que temos que dizer. E os exemplos são concretos no mundo inteiro. Berlim, Paris, Budapeste, Buenos Aires, La Paz, Maputo e mais 265 grandes cidades pelo mundo voltaram atrás na experiência privatizante e ou estatizaram ou municipalizaram o seu serviço, porque a tarifa ficou mais cara. Porque o serviço é mal prestado. E agora, em época de pandemia, que nós precisamos do serviço de saneamento e de água, o Brasil volta atrás e quer fazer com que a privataria passe a rimar com pandemia. Repito, é um verdadeiro pandemônio. O Brasil inteirou agora mais de 52 mil mortos. 3 meses atrás, o presidente Bolsonaro disse que nós não chegaríamos a 800 mortes, já são mais de 52 mil, 1 milhão e 200 mil pessoas infectadas. E o presidente Jair Bolsonaro e Paulo Guedes e a direita ultraliberal achando que a solução é privatizar e, ao mesmo tempo, economizar em cima dos pobres, cortando salários e agora ameaçando cortar até os R$ 600 de renda mínima. Nós precisamos ir no caminho contrário. Nós precisamos, presidente, como disse o deputado Padre João, de colocar na pauta o impeachment do presidente Bolsonaro. É bom ser de esquerda, porque sendo de esquerda a gente canta Caetano, Chico, lembra de Carlos Drummond, lembra do Arueira e suas charges geniais, e a gente canta, apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Fora Bolsonaro, impeachment já é a única solução que nós temos para salvar o Brasil dessa crise política, econômica e financeira. Viva o Brasil, viva o povo brasileiro. Fora Bolsonaro!